baixou, baixou. Gente, ela tá recusando tudo, mano. Lori.
vaina. Thank you.
pedacitos. Tá. Ó. Pega essa primeira, ó. Tá. Tam, pam, bam, bam, bam. Vamos ver se ficou. Ficou. Né? Certo. Isso. Oi. Só o final mesmo, só. É. Ele faz o trururai, né? Se ligou? Eu acho que é no tru do pá, é no pá. É. Isso é no final dessa virada? Eu isso? Acho que sim, né? Desculpa. É, né? Lá. Acho que é. Tem a magia no final. Peraí, só dar aquele ajuste.